Thank you.
Thank you.
Thank you.
chegar pra cá. Comendo não tem coisa melhor. E a menina de fone, seu rato de novela. A web onde eu sei que quer. Eu te mando da sua panela. Hoje nós vamos te jogar no pau. Te caminhando com a cantarela. Na chuva, no chão, no calor. Estava no resto do amor. Como o céu e como ele tem dor. Agradeço ao nosso Senhor. Yeah.
Thank you.
Pereira Gaspar, filho do bairro Caraguava e também Ribamar, é isso? Esse ano estamos completando. É um projeto que agradece a confiança dos pais, esses anos, todos esses anos aí, com o projeto. Pessoal, também quero agradecer a Prefeitura de Peruíbe, que nos cede espaço para as aulas e apresentação. Gostaria de agradecer também o Folinha e sua equipe, Paulinho, né, Paulinho? E sua equipe com o som e o Ricardo com a iluminação e o Nelsinho do Posto, que é o grande patrocinador desse evento. Gostaria de agradecer imensamente a Isabelle, a Cláudia, pois sem elas o projeto não teria este ano. O trabalho exige muito, né, dos professores, e por isso ela deposita total confiança nelas. Também quero agradecer a Leandra, que realizou os figurinos, e a Silvia, que está sempre nos ajudando. Peço que venham para a frente, Tiago, professor da Colônia Verde.